Como fazer esse squish aqui, gente? Bom, gente, eu tava aqui em casa, né? E eu tentei fazer um squish diferente. E, gente, eu criei esse nome aqui, squish de bolinha, gente. Porque é uma bola mesmo, ó, né? Mas, gente, sério, é muito fácil de fazer. Então, eu vou mostrar pra vocês como é que faz, gente. E é muito bom de apertar também, então, ó. Enchimento, gente. Enchimento encontra em boneca, em almofada. Ou também, se você não tiver enchimento, pode usar algodão, que acho que todo mundo tem em casa, né? Depois você vai pegar a folha de um caderno bem grande, tá, gente? Bem grande mesmo. Aí você vai cortar essa parte daqui do lado com a tesoura. Ficou assim. E por último, papel filme. Bom, gente, você vai colocar o enchimento aqui e aí você vai dobrar. Vai fazendo assim. Bom, gente, tá assim, aí você vai dobrar pro outro lado. Assim, entendeu? Peraí, só vou dobrar aqui. Bom, gente, aí você vai fazer uma bola. Ó, uma bola mais ou menos assim, entendeu? Vai ficar desse jeito aqui. Aí depois, gente, é só você passar o papel filme. Resolvi, gente, gravar pra vocês, ó. É desse jeito. Aí você vai pegar o papel filme bem grandão, entendeu, gente? Ai, gente, e antes de você colocar... Antes de você colocar a folha no enchimento, você pode colorir a folha, entendeu, gente? A folha inteira. A folha toda, atrás e na frente. Mas, gente, eu não quis que você não ia demorar muito. Tá aqui, aí você vai colocar da parte de... A parte de trás, aí você vai subindo, entendeu? Assim, ó. Não muda muita coisa. Pega, gente, mais papel filme. Peraí. Bom, gente, como eu sou agoniada, eu vou fazendo assim logo, ó. Gente, eu preferia que vocês colorissem. Mas eu não quis colorir, porque senão ia demorar muito, né? Como eu sou agoniada, eu sou dessas. Gente, é muito bom de apertar. Aí, gente, se você quiser bem fofinho mesmo, você pode colocar mais 2 camadas. Eu acho, gente, que eu vou colocar mais 2, porque já tá bem fofinho. Gente, eu decidi que eu quero bem fofinho mesmo, então eu vou colocar 3 camadas. Essa já é a primeira. Bom, gente, mudei aqui de posição, mas gente, já tá bem boa, ó. Bem fofinho. Agora eu vou colocar mais 2. Pergunta aí. Ai, gente, peraí. Ó, gente. Mas o homem, que é do meu Betão, e vai continuar sendo, tinha que ser convocado sim. Hoje eu não vejo o Brasil falar potência ou falar, faltou um. Ai, gente, eu vou colocar só 2 mesmo, porque já tá bem fofinho. Ó, gente. Aí, gente, faço em casa, gente. É muito fofinho. E é isso, gente. Até o próximo vídeo.